Pra quem não tá ligado aqui no Irmandade, eu tô numa situação de basicamente alerta. No último vídeo, literalmente entrou alguém invisível na minha base secreta que ninguém sabia onde era e a pessoa simplesmente me roubou. E eu fui atrás dela, mas o resultado não foi o melhor de todos. E como se não fosse o suficiente, eu tenho essa farm de ferro pública aqui no servidor, no qual eu forneço ferro pra todo mundo de graça. E eu basicamente descobri que tinha uma pessoa roubando eu, mas não sou eu, como muitas outras pessoas da Irmandade. A gente tinha então um ladrão roubando todo mundo. E pra ser sincero, a resposta desse roubo está exatamente na nossa cara. Então, digamos que hoje eu vou me unir ao Delete e a gente vai atrás de se vingar dessa pessoa que tá roubando toda a Irmandade. Bom, se você gostou, quer ver como ficou, vê o vídeo até o final e se inscreve no canal, fechou? Estamos na nossa base secreta aqui do Minecraft Irmandade, que por sinal, ontem ela foi invadida. Sim, ela simplesmente foi invadida ontem e eu ainda não consegui descobrir quem é. Eu preciso urgentemente parar e fazer uma pesquisa. Porém, agora não tem praticamente ninguém online, então não tem como eu ir atrás disso. A única parte boa disso que eu consegui adiantar muitas coisas na minha vida. É que durante o tempo que tinha alguém na minha base aqui invisível tentando me roubar, ou na realidade me roubando, eu tava fazendo minha piscina. Então, depois que rolou tudo, eu decidi terminar. E olha como que tá ficando. Eu terminei a piscina, depois eu fiz esse deckzinho, eu fiz uma área de relaxamento. Nossa base tá ficando muito louca, sério. E agora a gente pega nossas coisinhas de volta e deixa eu mostrar pra vocês como que tá mais ou menos, né? Olha que legal. É uma área boa aqui pra gente parar, conversar, ficar de boas. Essa neve aqui tá sempre derretendo, não sei por quê. Deve ser porque é uma decoração muito caliente. Pra ser sincero, eu tô bem feliz com o rumo que isso aqui tá tomando. Na realidade, deixa eu parar aqui nesse banquinho, porque eu tenho uma coisa pra mostrar pra vocês. Bom, eu sei que tá uma certa fumaceira aqui, mas dá pra me ver, né? Muitos de vocês sabem que quando a gente tá gravando um vídeo e alguém se torna membro do canal no momento exato que eu tô gravando, aparece na tela. E ontem apareceu duas coisinhas interessantes. O primeiro foi esse daqui. Eu acho que vocês conhecem esse nome, né? E o outro nome também foi um que vocês conhecem um pouquinho, tá gravando esse vídeo. Tipo, desde o dia que tá liberado esse negócio de seja membro no meu canal, eu e o Delete viramos membro. Então o Deletinho é um dos meus membros mais antigos e ele virou na mesma hora que eu. Engraçado, né? Ah, e por falar do Deletinho, que é um grande amigo nosso, tem um outro amigo nosso que tá precisando da gente, que é o menino Apu. Na realidade, eu preciso dele. Pra quem não sabe, aqui no Irmandade é possível roubar corações de outros jogadores, né? À toa que eu tenho dois a mais. E cada uma dessas garrafas aqui tem mais um coração. E como vocês podem ver, a gente tem exatas 8 garrafas. E elas não são minhas. O Apu havia me emprestado pra uma missão secreta que eu tava fazendo pra eu não morrer. Então, vamos devolver pra ele. Só que vamos pegar nossa armadura, né? Porque já que eu vou pra Vila Varsa, eu quero ir em segurança, pelo menos. Na realidade, deixa eu pegar um totemzinho dos crias aqui que eu vou precisar. Agora sim, vamos lá encontrar o menino Apu. E aí, menino Pupu? Opa, e aí, Lajota? Mano, você não sabe, você me salvou. Tô precisando de ajuda de alguém, hein? Diz que sim, diz que sim, diz que sim. Ajuda. Mas calma. Quantos corações você tá? Eu estou com 8, LG. E quanto que é 8 mais 8, Apu? 16, LG. Por quê? Então, Apu, muito obrigado pela ajuda e um totemzinho dos crias. Caraca, mano. Oh, já conseguiu utilizar eles? Cara, eu tô de boa. Usei tudo, deu tudo certo. Tô com 2 corações a mais do que eu tava antes. Então, lucrei. Mano, você matou o House, velho. Não sei de nada. Não sei de nada. Não sabe, né? Mano, você acredita que eu estou com exatos 16 corações agora, LG? A Pusa tá quase no limite do jogo. Se eu não me engano, o limite é 2 barras de vida, cara. É mesmo? Dá pra chegar no limite com... LG, quer me vender 4 corações? Não, eu vou chegar no limite primeiro, sai. Ah, é? Você quer apostar quem chega primeiro? Tá bom, vamos então. Vamos apostar o quê? Calma, deixa eu terminar de tomar meus drinks aqui. Aí, você quer apostar o quê? Não sei muito bem o que dá pra gente apostar. Vamos pensar em algo, mas por enquanto, toma isso daí, porque quando você pega o coração, você fica com fraqueza 2 e não quero que ninguém te ataque, né? Boa, boa. Eu já me diz uma coisa aqui. Quantos corações você tem aí nesse exato momento? Agora eu tô com 12. Eu tenho mais. calma. Me dá 2 dias que eu passo, calma. Tá bom. LG, de nada pelos corações, mas sabe que chegou a hora de cobrar, né? Ô, Dona Morte, porque você tá com uma foice? Pega a foice aí também, que eu preciso da tua ajuda. Tá, pera aí. Tá, e agora que a gente ajudou o Apu, que na realidade ele só queria ajudar pra pegar alguns bloquinhos, e eu tava pensando em 2 coisas. Uma, eu podia perguntar pro Apu sobre a invasão da minha base, né? Será que ele sabe algo? Não sei. Depois eu posso falar com ele. Só que eu queria ver mais uma coisa que tá acontecendo muito estranha. Pra quem não tá ligado, no último episódio, eu descobri que a minha farm de ferro tava sem ferro algum. Na realidade, é porque eles estavam reclamando comigo. Oi, Golem. Por sinal, ele não devia estar spawnando aqui.
Ele está spawnando porque alguém está mexendo com a farm. Mas de qualquer forma, no último episódio, eu descobri que tinha um funil. Literalmente, um funil pegando todos os ferros da minha farm e mandando embora. E eu vou investigar isso. E bom, aqui está o nosso caminho de funil, né? Basicamente, eu cavei essas poucas pedras e esses eram os funis que pegavam todos os nossos itens. O meu plano... Nossa, quando eu quebro um funil, ele vai parar em outro, né? Olha isso. Mano, então esse caminho vai. Tá. Mano, isso daqui é super perigoso para spawnar mob e estragar toda a farm de ferro. Não, e o rolê é que essa farm aqui é pública. Ela literalmente é para todo mundo. Então a pessoa podia pegar de graça, mas ela teve que roubar, né? Sabe? Mas tá tranquilo, né? A parte boa é que esses funis vão ser meu agora. O meu plano é o seguinte. Eu quero ver quem fez isso, primeiro de tudo, obviamente, né? Pegar as minhas coisas de volta. E eu tenho um planozinho de vingança bem legal. Já que a pessoa tá roubando uma coisa que era para ser de graça para toda a irmandade, significa que ela não tá sabendo muito bem dividir. Então eu vou ensinar ela a dividir de um jeito bem legal. Mano, na realidade já gastou mais de um pack de funil aqui, mano. O problema... Olha isso, mano, tá dropando ferro. Significa que os baús estão lotados. De terra, flor e bloco de ferro. Mano, a pessoa tem milhares de poções de força, invisibilidade, resistência ao fogo, veneno. Um montão disso daqui. Muita terra e muita lã. Pera, a lã eu sei que é do Delete. E essa terra com essas coisas aqui é da onde? Deixa eu seguir esse túnel aqui. Ah, a pessoa tá roubando também a loja do Elkor de poções. Calma, calma. Deixa eu subir aqui e deixa eu ver de quem é essa loja que tá roubando todo mundo. Ah, nem ferrando. É a loja do Pedrux. Bom, já tem um bom tempo que vocês andam falando pra fazer alguma coisa com o Pedrux, como roubar um coração dele ou algo do tipo. Então eu acho que tá mais do que na hora, já que ele fez isso, né? Mano, ele roubou de mim, do Elkor e do Delete, mano. Bom, pelo menos aqui tem várias poções, né? Deixa eu pegar algumas úteis pra mim. Pronto, peguei algumas poções básicas que eu acho que podem ser úteis e vou guardar esses funis aqui. Agora é o seguinte, eu vou chamar o Delete, porque aparentemente o Elkor já descobriu sobre isso e já fez algumas providências. Já que tem um foi bom fazer negócio com você, cuidar bem do Alai, tinha uma placa lá informando pra não roubar e sumiu o Alai. Então, vamos chamar o Delete. Beleza, consegui chamar o Delete, só que o único problema é que ele virou uma Enderpearl. Então, vamos transformar ele em gente de novo. Posso, Delete? Pode. Ah, e aí, Deletinho, de boa, mano? Como você tá? Consigo. Mano, você acredita que isso aqui é a Enderpearl mais longa? Cara, eu acho que eu nunca vi uma Enderpearl mais distante como essa, né? Tá na Farlands, cara. Eu acabei de vir da cor da nada 29 milhões, velho. Caraca, mano. É. Sardari, mano. Sardari, você tá bem? Tô bem, velho. Tô com fome. Então, Deletinho, tô te chamando aqui pra te dar uma notícia ruim, cara, na realidade. Ué, o que que foi? Tão roubando você e tão roubando eu. Ah, velho, eu falei pros caras não roubar meus itens só porque eu tava lá na Farlands. Não, sabe o que é o pior, Deletinho? Ó, se alguém roubar os itens dos seus baús, ela tá até que ok, é plausível roubar os itens do seu baú. Agora, e se alguém estivesse roubando todos os itens da sua farm pública, que é uma coisa que é pra qualquer um poder pegar? A farm pública que eu tenho é de... É a de lã. Mas assim, se eu for lá esvaziar um baú, tá tudo bem, porque é uma farm pública. Mas e se eu colocasse funil em todos os seus baús e começasse a roubar pra mim tudo e ninguém pudesse usar? Sério? Deixa eu lá ver. Será que fizeram isso com a minha farm? Estão fazendo isso, fizeram com a minha de ferro e eu tenho certeza que estão fazendo com a sua de lã, porque eu segui o caminho de funil da LED. Mano, pera aí, deixa eu ver, não tô questionando isso aí. Os caras fizeram um negócio com funil passando debaixo de todos os baús pra roubar todas as minhas lãs? Sim, cara, é tipo, assim, eu não tenho certeza ainda absoluta que fizeram no seu, mas o toque tudo indica fizeram, sabe? Deixa eu ver aqui. Eita, interligaram tudo aqui mesmo. Não tinha antes? Ó, os baús vazios! Caraca, LG, quem que fez isso aqui? Então, Delete, na realidade, eu segui o caminho de funil e a resposta é mais fácil do que você imagina. Diante dos nossos olhos. Quem que foi? Amarelo e gigante, não é sua fábrica. O Pedrux. Exatamente. É do Pedrux aqui, né? É do Pedrux. E aparentemente ele tava roubando essa loja do Elkor também, mas o Elkor roubou o Alai dele de volta, que tinha um Alai aqui, lembra? Ah, velho, que Pedrux ordinário, mano. E o que que nós vamos fazer? Então, Deletinho, eu tenho um plano meio Robin Hood pra nós. Primeiro, entra no barril do Chaves. Meu Deus, velho, pera aí. Pra onde que isso aqui vai? Então, aqui tá todos os itens que ele roubou. Meu, caraca, do Elkor. Caraca, do Elkor, velho. E aqui, todas as suas lãs. Nossa, cara, que ordinário. Pois é, cara, muito sujo. Aí eu tava pensando o seguinte, já que esse Pedrux, que esse menininho pilantrinho, ia roubar tudo pra ele, vamos fazer o seguinte, vamos pegar tudo e vamos distribuir tudo isso que ele roubou e tudo que tiver na loja dele pra todo mundo do servidor de graça, menos pra ele. Bora fazer isso aí então, eu concordo. E o segundo plano é que, já que ele é um ladrão, vamos fazer uma cela de cadeia aqui pra quando ele entrar na loja ele ficar preso. Boa, boa, gostei da ideia, LG. Então bora lá? Vamos. E bom, nessa parte de dar uma espalhada nos itens, eu vou fazer meio que sozinho, por causa que o Deletinho teve que sair pra resolver umas coisas. Mas na hora de fazer a cela, ele vai me ajudar. De qualquer forma, eu separei algumas caixas shulkers que eu tenho aqui pra gente espalhar itens, então... Prontinho, 8 caixas shulkers. Coloquei uma poçãozinha de vida instantânea para cada um, que é bem legal. A
algumas poçõezinhas de resistência a fogo e algumas de força. Mano, eu quero ver muita cara do Pedrux. Vai ficar muito. Ele vai. Acho que ele vai achar muito engraçado quando ele ver isso. E vai ser a vingança perfeita, mano. Bom, já que ele roubou bastante terra, por que não? Botei também um pack de bloco de ferro em cada uma. E pra ser sincero, se eu for dar lã pra todo mundo, eu quero que seja uma lã bonita. Então vamos ver se eu acho o funil que tá com as lãs roxas. Opa, chama a lã roxa. 5, 6, 7. Boa, 8 packs de lã roxa. Não sei se foi uma coisa que valeu a pena o esforço, mas é sobre isso. Tá bom, eu vou ser bem honesto. Eu me arrependi. Eu amo a cor roxa e acho que foi muito legal a ideia de eu dar a lã roxa pra todo mundo, mas eu me arrependi. Se vocês acham que demorou pra eu cavar deitado, devagarinho, preso, um pack de blocos pra frente até chegar na lã, imagina de costas e colocando o bloco. Eu literalmente perdi uns 2 minutos da minha vida só pra pegar a lã roxa pra distribuir por aí. Qual que é o sentido disso? Bom, obviamente, flores da farm de ferro. Como o Danatinho me ajudou, vou colocar umas lã vermelha, que é a cor dele também. Nossa, e tem muita poção de veneno, né? Vou dar poção de veneno pra todo mundo também. E agora, eu acho que já tem, tipo, umas coisas interessantes. Eu vou dar um diamante também pra todo mundo. Prontinho, diamantes. E bom, por mais que a gente tenha colocado bastante coisas e pode ter mais coisas legais pra colocar, eu acho que só falta uma coisa. Bom, eu fiz um livrinho chamado Leia. O livro tá escrito: o Pedrux estava roubando todas as farms públicas da Irmandade só para ele. Então eu decidi roubar os roubos dele, dividir entre todos e passar as coordenadas de onde está tudo pra você poder roubar de volta. E aqui as coordenadas. Eu acho que é uma ideia muito boa na realidade. E agora todo mundo tem uma cópia desse livro aqui, né? Eu acho que por agora já tá bom. Vamos sair e espalhar isso daqui. Ó, na realidade, tem esses itens aqui que utilizou na loja dele. Eu acho que eu vou espalhar tudo entre o pessoal também. Então, deixa eu ver aqui. Pronto, peguei uma hotbar de itens pra uma pessoa. Outra hotbar de itens pra outra. Pra outra. Pra outra. E, mano, como que ele é esse nome dessa pessoa que virou membro agora? Meu Deus do céu. Bom, esses baús aqui também vai. E pronto, espalhei todos os itens entre todas. Então, todas as sugar boxes estão com várias coisas legais e variadas. Agora, vamos dividir entre o povo que foi roubado e necessita dos seus itens de volta. E minha última enderpearl pra cá. E agora, como eu vou dar bastante, eu peguei 4 packzinhos de enderpearl. E bom, eu não sei se eu entrego nessa casa do Elcor ou na outra. Acho que esse aqui é a mais atual, então eu vou entregar nessa. E pra cada pessoa que eu entregar uma caixa, eu vou agradecer a um membro. Então, Emma, obrigada por virar membro. Na real, essa aqui é a loja de cabeças do Elcor. Eu tenho que passar aqui na real pra várias cabeças depois pra decorar minha base secreta. Vamos pra casa do Elcor de verdade agora. É que o Arquinho tem tanta construção bonita que tudo eu acho que é casa. Enfim, agora estamos na verdadeira casa dele. Vamos colocar aqui bem na cara dele. E eu não sei se vocês sabem o significado da palavra discrepância, mas se vocês não sabem, vocês vão descobrir agora. Essa é a casa do Alquinho. Uma casa bonita, com paleta de cores, decorações variadas e axolotes. E jardim, e garagem. Essa é a casa da Sam. Um cavalo, eu acho que umas 10 flores, um lago retangular, 2 LGJ de trollagem e uma porta gigante. Pra quem não sabia o que era discrepância, acabou de perceber o que é. Bom, vou colocar... Acabei aqui, assim, bem na entrada. Acho que tá bom. E Raulzito Gamer, obrigado por virar membro. Agora, numa casa que eu acho uma casa muito louca, pra ser sincero, eu acho essa casa simplesmente muito da hora, que é a casa da amiga Nogal, que tem uma placa escrito casa do Lajota PVP, porque simplesmente quis falar que era minha. Mas não é minha, mas vamos fingir que era. Kawa Neves, obrigado por se tornar membro. Aí, ó. Vocês perceberam que eu faço uma vozinha diferente na hora de agradecer? Eu não consigo fazer a voz normal, eu sinto que eu tenho que falar mais diferentinho. Mas não me zoem, não, por favor. Aqui tem a casa do House também, né? Aqui, ó. E na casa do House, White, valeu por virar membro. Tamo junto. Também. Ó, vocês viram que ele tem que mudar agora, né? Por mais que ele tenha ajudado a gente nessa missão, eu vou colocar também na do Delete. E obrigado, Alex, por virar membro. Agora vamos na casa do nosso amigo Pupu. E Lana, obrigado por virar membro. Aqui, pronto. Bem na entrada pra ele ter que ver mesmo. Se bem que faz tempo que eu não vejo ele aqui. Ele tá morando aqui ainda? Eu vou perguntar depois. E nós temos mais duas casas. A casa do Amazing, que tem uma encomenda do Arcor aqui. Então eu vou deixar essa outra aqui. Eu acho que é o local ideal. E Lupsi, obrigado por se tornar membro. Bom, o Knight tá meio sumido. E pra ser sincero, eu não sei muito bem onde colocar na casa dele. Então eu vou pular a casa dele. Porém, outra casa que tá perto aqui, que eu lembro, é a da Yu. Então vamos na dela. E pronto, na casa da Yu. Agora sim, objetivo concluído. Agora o próximo passo do nosso grande plano é até que bem simples. A gente basicamente vai ter que pegar vários blocos pra gente utilizar na decoração da cela dele. Na realidade, pra
destruir a loja dele e transformar numa cela. Tipo assim, eu sei que uma cela de prisão normalmente é de tijolo de pedra, tipo, e grades e tudo mais, só que eu quero fazer uma prisão rock, né, das trevas. Então eu vou pegar aquelas pedras negras polidas, aquela de tijolo e vela, uns blocos, tudo louco assim. Eu vou deixar assim, e eu vou deixar um recadinho lá também. Tá, só que eu quero a ajuda do Delete pra construir, eu acho que vai ser mais legal, então eu vou recolher todos os blocos e eu vou chamar ele. E aqui estão todos os itens separados pra fazer a cela. Eu espero que seja tudo o suficiente. Eu não bolei nenhuma ideia de construção. Eu quero ver como que vai funcionar eu e o Deletinho construindo no freestyle, mas eu acho que vai ficar legal. Tem bastante blocos. Eu gosto de fazer essa prisão com esse tijolo escuro aqui. Eu acho que é bem mais legal do que usar o tijolo de pedra normal, hein? A gente vai pegar uma água ali. Deixa eu só fazer um buraco perto do pé dele pra ver se ele cai. E daí a gente já faz isso. Já tá bom esse tamanho de buraco, né? Vamos esperar ele. Bom, como vocês podem ver, ele não caiu na nossa trollagem. Mas mesmo assim, vou chamar ele pra decorar a cela. Abra este baú. Que é isso aqui? Pedra negra polida, tijolos de pedra negra polida. O que, que é isso que você vai fazer? Ó, Delete, eu vou mostrar pra você de uma forma básica. Tem aqui um caldeirão com água e bastante grade. Já entendeu que é uma cela de cadeia, né, Delete? Caraca, você quer transformar um negócio ali num presídio? Basicamente, ué, o lugar de bandido na cadeia, né? É verdade, verdade. Tá, então, Delete, a gente vai ter que fazer dois processos básicos. O primeiro é que tudo que você quer construir onde já tem um local, primeiro você tem que... quebrar pra colocar os blocos novos. É, exatamente. Então, Deletinho, vamos dar uma limpa aqui. Se tiver alguma coisa que você queira, acho que é teu, né? Já que ele tá roubando a gente, você tem o direito de pegar de volta o que é seu, né? Cara, o pior é que eu não quero nada, LG, porque dessa gentinha aí, sabe? Essa gentinha, eu não quero nada, não. Agora você virou inimigo do Pedrux, né? Já tá o Jancor do Pedrux. Ah, é? Eu não sabia dessa, não. Ainda vai trocar todo o chão dele aqui, né? Vamos trocar todo o chão dele. E, LG, olha o que eu achei aqui. O quê? Ah, digamos que tem uma certa trap, ó. Olha que legal. Cuidado aí onde você vai, tá bom? Aqui, olha, tinha uns blocos no chão. Daí quando a pessoa tava em cima aqui, ó, e apertava, você caiu num buraco lá no Void. Ele tentou me trapar nisso já. Pra minha sorte, não morri, mas ele já me tentou trapar nisso. Pera, como que é? Ele tentava matar os próprios clientes dele, velho? Isso é meio estranho, né, na realidade? Nossa, velho. Tipo assim, quando alguém compra na minha loja, eu tento tratar o melhor possível pra pessoa voltar, né, velho? Pois é, pois é. Ó, mas aí, mano, agora falando aqui mais do Pedrux aí, mano, ó. Aqui no servidor, você e ele estão em paz? Vocês têm alguma rixa? Como que é? Cara, eu não tava em paz com ele, porque ele nunca fez nada pra mim, né? Que a gente tinha feito lá Iron Knight de ter roubado minha Lytra. Mas eu fiquei sabendo que ele era apoiador do Knight, entendeu? Ah, não sabia dessa não. Pra mim, eu não sei, assim, pra mim, eu e o Pedrux estamos paz, amizade. Eu só tô numa vingança básica aqui pelo ato de furto dele, né? Então... É, agora eu descobri que ele tá furtando. Aí complicou, né, mãe? Aí complicou pro lado dele, né? Ô, gente, mas obviamente, né, por mais que eu e o Delete esteja aqui destruindo... Oi, quase que no buraco. Esteja destruindo aqui o interior da loja dele, porque ele tava roubando a gente. Acho que tudo entra no meio da brincadeira, né? Porque eu e o Delete tava brigado no servidor um tempo atrás. Entra na brincadeira nada, não. Ah. Eu odeio o Pedrux, eu sou anti-Pedrux. Ele é anti-Pedrux. Não, tô zoando. Mas, gente, tipo, até quando eu e o Delete tava, aspas, tretado, mano, o Delete continuou sendo meu melhor amigo. Então, tipo, gente, não levem a sério, não, hein? Porque tem pessoa que leva a sério, tu acredita, Deletinho? Ah, é verdade. Eu não sei o que essa galera tem. O pessoal acha que nós anda tretado, que nós não entra em call mais, que nós fica bloqueando um no WhatsApp. Não é assim, não, gente. Tu tem um WhatsApp do pessoal? O quê? Ô, você tem um grupo no WhatsApp? Me coloca, mano. Eles não passaram pra você? Cara, eu tô na Irmandade há mais de 2 anos e vocês nunca me colocam. Ah, a galera falou que tinha passado o grupo pra você? Mas, nossa, me coloca. Vou adicionar, mas não só de mim, velho. E ó, Deletinho, basicamente, então, a gente limpou todo o interior daqui. Vamos, então, começar a construir e vamos tentar deixar parecido com uma celinha, pode ser? Pode ser. Então, basicamente, eu e meu amigo Deletinho começamos a fazer essa cadeia, essa cela de prisão na realidade. A gente tentou fazer uma decoração muito louca e a gente conversou bastante quanto fazia. Então, a gente deu muita risada e teve muitos planos. Teve até coisa que a gente colocou depois da timelapse que vocês vão amar. Eu só tô falando aqui mesmo porque, sério, ficou muito legal, eu adorei. Até o Apu ajudou dando umas dicas. É, Deletinho, eu acho que a nossa vingança tá concluída. Basicamente, a gente pegou tudo que ele roubou da gente, tudo que era dele e espalhou pro servidor todo. E também transformamos a loja dele numa cadeia, que é o local de um bandido, né? Cara, eu queria ver a reação dele a hora que ele entrar aqui pra pegar os itens que ele roubou da gente e ver que ele foi literalmente parado numa cadeia. É, mano. Não, eu literalmente nem vou avisar ele, porque eu quero mesmo que ele literalmente entre aqui sem saber e fique surpreso, porque olha só como ficou essa cela aqui da hora, né, mano? Será que ele vai se perguntar, nossa, por que fizeram isso? Ah, quando ele descer olhar o estoque de item, ele vai saber a resposta, né? É. Oh, e essa cabeça aqui, Delete, qual é a dela? Mano, eu coloquei aí pra ele olhar
olhar e falar assim, mano, é a cabeça do meu amigo, velho. Será que eles querem me matar também e ficar com medo? Aí sim, cara. Ô, ficou bom demais, né, Adletinho? Eu acho que estamos bem, né? Fizemos a vingança pelo roubo, né? E se a gente colocar uma placa aqui ameaçando ele? Falar assim, você será o próximo. Eu vou deixar um recadinho pra ele avisando aqui. Pra ele ficar ligeiro, tá ligado? Mas boa, eu acho que pra essa vingança já tá ótimo, né? Pra esse roubo já fizemos a vingança que precisava, né? Não, e agora a gente vai espalhar os itens pela vila aí, todo mundo vai ficar feliz, menos ele, velho. É, bom demais. Então, Adletinho, muito obrigado por ajudar nessa missão comunitária pela Vila Irmandade 1, tá bom? Tamo junto, mano. Pode contar comigo, LG. Valeu por me trazer da Farlands lá, viu? Não, é nóis, mano. Cuidado. E bom, já me despedi do Deletinho e eu coloquei essas placas aqui. Lembra que você roubou nossas farms? Roubamos de volta. E como lugar de ladrão na cadeia, te fizemos essa casa. Ficou muito engraçado. E eu não vou comentar com o Pedrix, não. Eu quero que ele venha ver e eu acho que a reação dele vai ser engraçada. Eu acho que ele vai rir da nossa cara, então eu tô bem animado com isso. Enfim, bom demais. Agora eu preciso investigar quem invadiu minha base secreta.